Meu Deus, meu Deus. Ah, meu Deus. Bruno, olha... Pô, também me dão todas as funções, né, desse programa. Não, você já antecipou. Vai que ela dá uma lacrimejada. Uma babada, depois uma desses beijos todos, ela se desligada, né? De vez em quando... De vez em quando ela fortalece, ela fortalece. Mas fala, tu já tinha olhado pra ele e falado, pô, esse cara aí tem um borogodó. Não? Então, não, quando eu entrei no programa, graças a Deus, ainda falei pra ele, graças a Deus, não tem... Não vou pegar ninguém. Não vou pegar ninguém, né? Eu entrei aqui... Só tem feioso. Só tem feio, não tem ninguém. Não vou pegar ninguém, mas aí, né, duas semanas depois, então já tá... Ele fica mais bonito nas festas? Ele é depois bonito. Depois que tu bebe. Ele é bonito, eu não sei o que vocês acham ele feio. Não, eu não falei isso, não. Ele falou isso, não. Você acaba falando que fica mais bonito. Nas festas, porque todo mundo fica mais bonito depois que você toma um negocinho, cara. Daí ele fica maravilhoso. Ah, ele fica, ó. Ai, Senhor, mas meu Deus. Faz essas, agora faz umas... Não, é o Fred, mas o Fred é de boa, né? Respeitador. Tu diz o como? Ele é mais safadão. Não, ele é super respeitador, assim. Não. É, ele é. Tanto de baixo que demo... Ele é muito respeitador, assim. É. Uma tanto pelezinha que... macia. Ah, uns beijinhos à massa é normal, né? Mas é isso. É isso. Mas ele é muito respeitador. Tanto que ele foi um, né, tipo assim, demorou pra gente ficar. Foi várias festas e ele ficava, né? E ainda teve essa coisa. E a craque do jogo foi você, né? Porque você que beijou ele. A Marvila chegou uma hora e falou, cara, toma uma atitude. A Marvila botou. Claro que foi! Foi você, foi você. A gente brigava, né? A gente falava, não, foi você. Eu falei, não, óbvio que foi você. Foi você. Foi eu? Ah, maneiro. Se não fosse você, minha filha, tava até agora esperando. Até agora esperando. Por isso que eu falo. Não, ele devia estar inseguro. Ele... Defensor, cara, olha o defensor. Porque... Não, é porque o homem tem medo de tomar então toco. Foi eu. O homem tem medo de tomar um fora. Mas, gente, a gente não pode deixar de comentar o momento histórico que rolou ontem, né? Mais precisamente no cantinho da tela, durante a eliminação da Larissa. Um homem confrontado com a dor de uma perda na posição mais conhecida como chorando na cama, que é um lugar quente. Muito obrigado por ter entrado nessa aventura, ter se jogado aqui com a gente. Meu Deus. E seja muito feliz. Olha a janelinha. Tá bom? A gente deu um zoom na janelinha ali pra mostrar que embaixo do seu... discurso ali embaixo do seu nariz. Ah, a hora que tava aparecendo. Quando você tava lá já, se despedindo. Vontade, eu tava, ali. Tava ele chorando ali. Ah, é isso. Eu já tinha visto essa imagem, eu fiquei triste, assim. Porque eu tive um pouco da experiência quando ele foi pro quarto branco. Uhum. E eu achava que até então... Eu sempre falei pra ele tanto que eu gostava dele e tal. E ali foi tipo assim, caraca. A hora que ele saiu, eu senti muito assim, sabe? Então eu imagino o que ele tava sentindo, porque ali tinha certeza que eu tinha ido embora. Ele esperou você sair até pra... Pra desabar. Ele chorou bastante. Você já chorou assim por amor, você, Ana Clara? Você já ir na cama, botar o travesseiro? Não? E você, já? Eu? De chorar assim? Já. Quando você gravava aqueles áudios dos teus ex-namorados de briga. Essa história foi boa. Eu sou chorona, emotiva agora. Olha, mas esse chip seu com o Fred, que era como mesmo? Era Laried não foi o único chip que a Larissa criou no BBB 23, não, gente. Pois é, gente. Tivemos, sim, o famigerado Lari Bru. Lari Bru. Não, amanhã eu tenho que ir um anjo, cara. Eu tenho o gosto da minha mãe. Ela me convidou, você levou o Fred. Cante de amizade, é isso. Gente, a Bruna, como sempre, tiradas excepcionais. Cara, foi emocionante, assim. Teve sororidade, teve promessa de amor eterno. Briga! Teve briga. Normal. Teve volta, teve mais briga. Teve. Qual foi o saldo? Foi positivo dessa amizade? Muito. E a gente... Nas últimas semanas a gente tava muito de boa, uma com a outra não tinha mais brigado. A gente até falou, cara, a gente nunca brigou mais. Isso é preocupante. Mas, no geral, assim, eu acho que é isso. A amizade mesmo, principalmente convivendo junto. Porque se tem uma amiga aqui fora que tu vê de vez em quando, vai ser só a parte boa. Mas convivendo junto, a diferença, eu e a Bruna somos muito diferentes. Em vários quesitos, assim. Então, não tinha como não ter. É muito difícil. Mas, no geral, foi muito bom. Assim. Bom, como você falou em diferenças, vamos ver se essa amizade resiste. Não só... ao BBB, como ao poder dos prints e a força dos memes. É isso aí, agora a gente vai gerar 5 memes baseados em legítimos Lari Bru moments, e aí você comenta pra gente, tá? Vai passar aqui no telão. Bora lá, Larissa, vamos lá. Nem te conheço, mas já te considero pacas. Eu usei essa frase e falei.
é a frase que a gente usava no tempo do Orkut. É. Mas é, foi mais ou menos isso, gente. Porque a gente entrou juntas, no segundo dia tava todo mundo se declarando pros seus pares. E você já clicou total com a amizade dela. É, não teve, não foram todas as duplas que se deram bem como vocês. Não. Não, mas eu e ela, no segundo dia a gente já tava se declarando uma pra outra, assim. Tipo, tanto que a gente se gostava. E aí, eu acho que pesou muito ter a prova de resistência. Então a gente ficou, tipo, 12 horas juntas, passando, sabe, tudo quanto é sentimento. Então aí fortaleceu muito mais a nossa amizade. Com certeza, vamos ver mais um. Miga, disfarça, o paredão tá vindo. Era pra ser um boy, né? Mas acabou virando um paredão. É, então. Indo embora cedo do rolê. Ah, fale, amigo. Indo embora cedo do rolê, porque o busão da eliminação já tá no ponto. Tadinha a carinha dela. Passou daqui o ônibus. Daqui a pouco passa aí, amiga, eu acho, mas eu vou torcer que não, tá? Vou torcer que tu perca esse ônibus aí. Oh. E fique pra final, pelo amor de Deus.